Boa tarde, pessoal do canal. 5h17 da tarde, ó. Piau Sul tá pegando. Olha lá, pessoal. Ó. Pegou, pessoal. Pegou. Pegou. Aí, pessoal. 5h17 da tarde, hein. Tô meio junto aí, ó. Meio ruim pra puxar aqui, ó. Olha lá, pessoal. Piau Sul de porte médio. Porte bom, hein. Piau Sul bom. Olha lá, pessoal. Olá pessoal, se inscreva no canal aí para ajudar aí pessoal, curte e compartilhe os vídeos, olha como que é difícil. Tô sozinho aqui, hein pessoal. Eita, ei, cacetão de Piau Sul, hein. Segurando aqui no meio das pernas, hein. Olha, que coisa linda pessoal, olha. Olha pessoal. Piau Sul do Rio Taquari. Perto da ponte da Silvolândia, olha aí pessoal. Coisa linda, hein. Ó pessoal, Piau Sul de porte bom, hein. Olha pessoal, que coisa mais linda, hein. Só no canal aí, Primo Canoeiro, hein. Ó pessoal, que coisa linda. Eita, nós. Ó pessoal, vou mostrar aqui pra vocês, ó. O tamanho do bicho. Vou com a outra mão aqui. Ó. Olha o tamanho do bicho, pessoal. Esse aqui tá bonito, hein? Curte aí, pessoal, os vídeos, hein?